Deus pode me condenar. É essa a frase que um assassino usou para justificar a própria desgraça? Depois de ter matado um rapaz numa quadra de futebol em Ceilândia e acirrar a guerra entre gangues ali da área. Gente, por causa desse verme, a rixa piorou e acabou com a morte de uma criança inocente. Vocês vão se lembrar dessa história? Deixou todo mundo revoltado. Maria Eduarda, de 5 aninhos, vocês se lembram dela? Para quem não lembra, os bandidos foram tentar matar o irmão dela, mas quem pagou com a própria vida foi a garotinha. A Natália Soares vai contar tudinho. Já tá aqui, solta. O olho do homem, posso ser o que vocês quiserem, mas o olho de Deus, sei que eu sou inocente. Você é inocente diante de Deus? Sim, senhora. Não vou tirar a vida de ninguém. Você pediu perdão a Deus? Sim, senhora. Depois que você matou o Cristo? Depois que eu matei, não. Que eu não matei ninguém, não. Só Deus pode me julgar. Só Deus pode afirmar o que eu fiz. Só Deus que sabe. Ele confessa que participou, que estava junto de uma segunda pessoa que efetuou o disparo. Mas não é isso que a investigação conseguiu comprovar. Você também pode dizer o que você fez. Eu não matei ninguém. Mas você participou. Isso nada é declarado. Deus sabe de todas as coisas. Você estava lá na hora? Deus sabe de todas as coisas. E você sabe? Se você ainda não, Deus vai me ensinar. Cristian Henrique Nogueira de Lima tinha 17 anos. Foi morto num domingo, dia 20 de maio. Ele estava na parada de ônibus com uma irmã, quando dois elementos de bicicleta se aproximaram. Ainda perguntaram a ele se ele fazia parte da briga entre os moradores da 17 e da 18. Mesmo não fazendo parte dessa confusão, ele acabou sendo assassinado. Levou um tiro no rosto. É o que a gente denominou aqui na Ceilândia do Maio Negro. Nós investigamos, corremos atrás, já tínhamos o suspeito, certo? Fortalecemos as nossas provas com reconhecimento, com as filmagens obtidas no local e conseguimos um mandado de prisão preventiva relacionado ao Matheus, que foi um dos autores do homicídio do Cristian no dia 20 de maio. Um desses elementos que estava na bicicleta era Matheus Ítalo Barbosa de Oliveira, de 21 anos. Depois de cometer o crime, ele fugiu para o Piauí. Só que os policiais da Civil, da Seção de Investigação de Crimes Violentos, aqui da 24ª Delegacia de Polícia, souberam que ele estaria de volta no Distrito Federal por conta de um problema familiar. E nessa segunda-feira, conseguiram prendê-lo quando ele saía de casa. Qual que é a sua participação na morte do Cristian? Nada a declarar. Você já tinha sido preso alguma vez ou é a primeira vez? Primeira vez. Você chegou que dia do Piauí? Tem uns dias aí. Você veio pra cá que tava com problema na família? Não, vim porque acabou o trabalho. Tava trabalhando de quê lá? De vendedor. E aí você foi pra lá logo depois que você matou o Cristian? Não matei ninguém, não. Mas você participou lá, né? Você tava lá na hora? Não. Tava não? Não a declarar, não. Matheus, diante das câmeras do DF Alerta, não confirmou que matou, nem desconfirmou que teve participação. Mas para os policiais civis, ele acabou confessando que estaria no momento da morte de Cristian. Só que, na verdade, ele foi o autor dos disparos. Para o inquérito policial, ele foi um dos autores e foi ele que deflagrou os disparos, os 4 disparos que vieram a ceifar a vítima do adolescente que estava no campo sintético. A morte do adolescente, que só queria ser jogador de futebol e que não tinha envolvimento com o crime, foi um resultado de uma agressão na noite de sábado, um dia anterior dele ter sido morto. Isso porque na sexta-feira, um adolescente fugiu do sistema socioeducativo e provocou toda essa inflamação da guerra entre o pessoal da 17 e o pessoal da 18. Você sabia que ele não tinha nada a ver com a guerra lá? Só tenho a lamentar. Deus que sabe de todas as coisas. Você acha justo o que você fez? Não fiz nada, Deus que vai me julgar. E a justiça também, né? Ao olho do homem, posso ser o que vocês quiserem, mas o olho de Deus, sei que eu sou inocente.
Só que Christian não foi a única pessoa que não tinha nada a ver com a história que foi assassinada nessa guerra. A pequena Maria Eduarda, de 5 anos, também perdeu a vida. Um dia depois de Christian ter sido morto. Foram 2 crimes, 5 prisões efetivadas por essa delegacia e, pra gente, os 2 homicídios estão encerrados. As investigações estão sendo seladas aqui por essa polícia judiciária e os 2 procedimentos serão encaminhados ao Poder Judiciário. Se você fez errado, você vai pagar pelo seu erro, né? Oxi. Confio em Deus. Deus sabe de todas as coisas. Se for de eu pagar, Deus sabe de todas as coisas. Você acha que Deus vai te perdoar de ter tirado a vida de uma pessoa inocente? Ele não tá me condenando de nada, porque eu não tirei a vida de ninguém. Vai me perdoar assim, como nem me condenou ainda. Deus ama todos. Ele te ama? Eu amo, graças. Amo você, amo qualquer um. Ele ama também aquele menino que vocês mataram? Eu amo todo mundo. Ninguém matou ninguém. Ninguém tem prova ainda. Quem pode dizer isso é só o juiz. Como não tem prova? A polícia tem prova, por isso você tá preso. Se tem prova, vou pagar o que eu devo. Se eu tiver prova mesmo que foi eu vou pagar. Conforme isso, só Deus que sabe de todas as coisas. Já já vocês prendem o último envolvido nessa guerra aí de sangue. Sim. Eu não posso adiantar, mas ele já está identificado e o pedido de prisão já está em andamento. DF Alerta falou. Tá falado.